Seja muito bem-vindo ao canal Aula de Bateria com o Marcinho. Hoje nós vamos aprender a fazer essa levada que eu acabei de tocar para você, juntamente com esse tribal aí. É muito fácil, a pedido do nosso querido seguidor Gabriel. Gabriel, um abraço para você. Eu vou ensinar aqui passo a passo. A primeira levada é muito fácil, gente, ó. Um, dois, três, quatro. Abre um pouco o chimbal, né, ó. Dois, três, quatro. O original é bumbo no E do 3 e no E do 4, ó. Um, dois, três e quatro. Só que eu não gosto de fazer assim, eu faço assim, ó. Com um pivô no contratempo de cada nota, ó. Um, E, A, dois, E, A, três, E, A, quatro, E, A, um, dois. E você pode mistar isso, fica legal. O original com esse pivô, ó. Um, E, A, dois, E, A, três, E, quatro, E, um, E, A, dois, E, A, três, E, quatro, E. Um pouquinho mais rápido, ó. Glória, glória. Vamos falar do tribal. O tribal também não é difícil, é muito simples, ó. Os pés, 2, 3, 4. 1, 2, 3, cabeça de tempo. Essa mão vai ficar em colcheia no surdo. Nós vamos dividir esse tribal aqui em dois compassos, certo? 1, E, 2, E, 3, E, 4. Um tribal tradicional, geralmente a caixa é no 2. 1, 2. Esse aqui não. O primeiro compasso, a caixa, nós vamos fazer no tom 1, em flã, com o flã juntamente com o surdo. 1, 2, 3 e 4. Esse é o primeiro compasso, E do 3 e E do 4 juntamente com o surdo. 1, 2, 3 e 4. Esse é o primeiro compasso. O segundo compasso, sim, a caixa vem para o tempo 2, chimbal e caixa junto. Ó. Primeiro compasso, 1, 2, 3 e 4. 1, 2, 3, E, 4, E, A. Então aqui vai no E do 3, né? O tom 1 com o surdo. E E, A. Última semicolcheia do tempo 4, mão esquerda no tom 2. Completo bem devagarzinho. 1, 2, 3, vamos lá, 4. 1, 2, 3, E, 4. Agora caixa. 1, 2, 3, E, 4, E, A. Aí começa de novo. 1, 2, 3, E, 4, 1, 2, 3, E, 4, E, A, 1, 2, 3, E, 4, E, 1, 2, 3, E, 4, E, A. Mais rápido. Olha os pés, ó. 1, 2, 3, E, 4, 1, 2, 3, E, 4, E, 1, 2, 3, E, 4, 1, 2, 3, E, 4. Vamos aplicar isso a 100 BPMs, original 140. Vamos lá, passo a passo. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, E, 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 4, entrou no pau. 1, 2, 3, E, 4, 1, 2, 3, E, 4, E, 1, 2, 3, E, 4, 1, 2, 3, E, 4, 1, 2, 3, E, 4. Agora, ó,
muito fácil, passo a passo, aí você consegue pegar tranquilamente esse tribal e essa levada também, certo? Gente, cursos, primeiro comentário, eu vou deixar fixado no meu WhatsApp, se você tem dúvida, tira a dúvida comigo, tá bom? Fico por aqui nessa aula, um grande abraço para você, Deus o abençoe e até o próximo vídeo.